Ana Cristina, para quem vem do bairro da Calçada, os carros vão pegar a pista aqui à direita, vai subir aqui e vai adentrar ali ao túnel. Você está vendo aqui um retorno que está sendo construído. Espero ter respondido sua pergunta. E vamos continuar aqui a fazer as gravações para mostrar para você como vai funcionar o deslocamento de veículos para a BR-324 e vice-versa.
Bahia. Nossa gente avança de metrô.